Olá, meus amigos. Meu nome é Gilda Oliveira e você está no canal 100% Abelha Sem Ferrão. Que abelha é essa? Que é chamada de abelha de fogo, que é chamada de abelha barra fogo, bota fogo, caga fogo, mija fogo, abelha caga fogo, né? É, no, no tópico aí, no começo do vídeo, na thumb, eu botei lá a abelha de fogo. Acredito que a maioria de vocês já sabe de qual abelha eu estou falando: da Oxitrigona. Tataíra, tataíra, ou simplesmente caga fogo. Porém, ela tem um quesinho a mais. Né? Um quesinho a mais que, que torna ela uma abelha especial. Dentre as muitas abelhas sem ferrão, todas elas são especiais e cada uma com uma sua característica. Né? A tataíra está presente em boa parte do Brasil. Eu tive o prazer de conhecer a tataíra, de ver a tataíra pela primeira vez lá no estado de Goiás, na cidade de Goiânia. Estava eu e meu colega borracha lá no na próxima rodoviária de Goiânia, né? dando uma. Uma visitada lá conhecendo, e aí ele me apresentou. Ela estava lá numa, numa barraca, o cara vendendo maçãs, maçã molhada, e ela estava coletando água. Estava um dia muito quente e tinha uma abelhinha lá muito linda, né? Com aquela cabeça amarela e de Ójilda, aqui essa aqui é a Tataíra. E aí eu fui conhecer, botei ela na mão. Claro que eu não ameacei. Né, eu botei ela, a maçã em cima da mão, ela desceu e ficou rodando. Molhei a mão também. Ela ficou rodando e coletando água. E eu observando essa abelha. Essa abelha, ela tem um. Um quesinho a mais é que eu falei de defensividade que diferencia das demais. Né? Ela é uma abelha que não é chamada de caga fogo à toa. Né? O que acontece? Eu estou olhando aqui no meu computador, lendo algumas informações para não falar bobagens, para falar a coisa certa. Ela quando se sente ameaçada, ela segrega um líquido cáustico na vítima. E esse líquido, gente, causa queimaduras, queimaduras como se fosse queimadura de fogo de terceiro grau. Você deve estar vendo algumas fotos aí de queimadura de abelhas caga fogo. Essas imagens aí, pessoal, não são minhas, são imagens coletadas na internet, certo? Eu botei, deu um Google e apareceu a imagem, eu coloquei lá as imagens, certo? Então, é uma abelha que ela é muito defensiva. O meliponicultor, ele tem como sempre, eu falo sempre, dominar todo o tipo possível de manejo. Essa é uma abelha que não é recomendada você ter no meliponário, né? Onde muitas pessoas frequentam. Por quê? Porque ela pode causar acidentes e acidentes graves, queimaduras graves nas pessoas. Onde ela secretar esse, esse líquido, né? Ele, ele vai gerar uma queimadura, é um ácido, e vai gerar uma queimadura de pele semelhante a uma queimadura de fogo de terceiro grau. Então, assim, uma criança, né? se for mexer, uma criança que está acostumada a mexer com SF, né? que já que, que o pai mostra, que ele pega, que ele brinca e que não tem conhecimento por achar que ela é SF, ela é muito bonitinha, pequenininha, com a cabecinha amarela. Ele pode querer mexer nessa, nessa colônia e ao mexer, ele pode sofrer uma queimadura e isso pode traumatizar. Né? Há casos de pessoas adultas que foram queimadas, queimaduras sérias. Então, assim, a gente tem que ter muito cuidado com o manejo dela. Gildo, e o que é que eu devo fazer com essa abelha? Eu devo criar, sim ou não? Tudo depende do que você quer fazer. Ah, eu quero ter uma tataíra Porém, tenha muito cuidado no manejo. Ela requer o uso de EPI. Né? Você vai ter que usar EPI, material de segurança mesmo, roupinha de ápice, né, vestido, todo o material para se proteger, para evitar queimadura. Né? Existem pessoas que criam ela em caixas. Porém, é, como eu disse, ela não pode ficar numa meliponário onde haja muita movimentação, onde haja muitas pessoas passando. Porque se ela se sentir né, ameaçada, ela vai se defender. Muita gente fala que a abelha ela é agressiva. No caso das abelhas sem ferrão, elas não são agressivas. Elas são defensivas. Elas estão com medo e estão se defendendo como qualquer animal, como uma cobra faz, como qualquer animal que se defende. É o animal, ele não tem interesse nenhum em atacar a gente. Ele quer viver a vida dele de forma suave e tranquila. Porém, nós seres humanos às vezes passamos alguns limites. E ao passar esses limites, a gente, ó, dá um start né? dá um start, e esse animal ele tende a se defender, e ele vai usar as armas que tem se a jataí vai se defender como? ela vai te mordiscar né? e aí daquela que pega no cantinho do olho, dá uma dorzinha fina interessantíssima, dói pra caramba né? mas assim, a apis, ela vai ferroar, e aí se Deus não tiver misericórdia o chama vai te matar, ou vai matar alguém, um animal, então a gente tem que ter muito cuidado já a tataíra, ela vai se defender como? ela vai secretar esse ácido e aí o que é que vai acontecer esse ácido vai gerar queimaduras. Onde pegar, vai queimar. né? Qual, Gildo? A Tataíra me atacou. O que, é que eu tenho que fazer? A primeira coisa é lavar com muito cuidado, com água fria, lavar o local, né? Para tentar diminuir a queimadura. Diminuir a queimadura. Se preciso, procure um posto de saúde. Procure uma UPA, né? Procure um posto. Que o profissional lá ele vai saber como tratar uma queimadura. É uma queimadura, uma queimadura não é uma queimadura de fogo, mas é uma queimadura por ácido e vai inflamar, vai doer do mesmo jeito de uma queimadura de fogo. Gildo, eu tenho uma tataíra, eu tenho um sítiozinho, e eu tenho uma tataíra lá no cantinho do meu sítio. O que é que eu devo fazer? Eu devo tirar, não, deixa ela quieta. Só que tenha cuidado, qualquer tipo de manejo, qualquer coisa mais brusca que vá fazer a ativação dessa defensividade dessa abelha. Não é necessário a pessoa sair destruindo a abelha por causa de medo. É muito comum o ser humano, quando ele tem medo de alguma coisa, ele tentar destruir. Né? Ele tem medo de cobra em vez de tentar preservar, de tentar pegar aquela cobra e levar para outro lugar, ele atende a matar aquela cobra. O que é errado? A abelha é a mesma coisa. Ela está ali por algum. Ela tem uma função na natureza. Ela necessita de cuidado e de carinho. Então, eu tenho uma tataída na minha roça, no meu sítio. E essa tataíra ela não está me fazendo mal nenhum. Para que eu vou mexer? Para que eu vou tirar? Eu tenho que ter o quê? Eu tenho criança. Eu tenho que chegar para minha criança, para meu filho ou filha, para meu sobrinho o filho de um amigo que vai lá visitar e dizer: aqui é uma abelha que acontece isso. Ela queima se você mexer. Algumas crianças que são muito curiosas vão mexer e vão se queimar. E isso também não é motivo porque uma criança se mexeu e se queimou, você ir lá e exterminar essa colônia. Não. Se não houver jeito, gente tente fazer a retirada do local de forma coerente, de forma dentro da lei do seu estado e leve para um outro local. Nunca devemos exterminar qualquer que seja a espécie por medo ou por alguma outra coisa. Nós devemos sempre preservar. E a tataíra é uma abelha muito interessante, muito bonita e deve ser preservada, né? E deve ser preservada. Como eu disse, ela é uma abelha que tem essa, esse tipo de defensividade, por isso eu devo exterminar? Não. Eu devo aprender a conviver com ela. Ah, eu gostei, acho lindo, eu quero criar. Não crie próximo à sua casa. Se você tiver um quintal grande, bote num cantão lá longe para você passar, passar e olhar rapidamente, não ficar muito tempo perto, porque se ela se sentir ameaçada, ela vai reagir. A defensividade dela é alta, é uma abelha altamente defensiva, certo? Ela vai se defender. E ao se defender, ela pode causar um acidente. Né, um acidente de com queimadura e não é bom ninguém ser queimado então assim como Meliponicultor e como preservacionista a gente deve lutar sempre pela preservação da espécie e fazer o que é melhor para a abelha muitas vezes o melhor para a abelha não é o melhor para mim não é o melhor para você mas a gente tem que fazer sempre o melhor para a abelha e assim eu vou ficando por aqui com mais essa curiosidade do mundo abelístico né no zumbido das abelhas como sempre gostou do conteúdo curte compartilha se não é inscrito se inscreve, dá essa moral ao canal aí, se inscreve, assiste os vídeos, nós temos várias playlists, é muito assunto interessante, vídeos que foram gravados lá atrás com uma qualidade muito baixa, mas com conteúdo muito bom. Inclusive alguns desses vídeos estão sendo reeditados e sendo lançados na quinta-feira pelo horário das seis e meia. Toda terça-feira aqui nesse canal agora a gente está lançando um vídeo inédito toda terça-feira às 18:30, às seis e meia da tarde. Convido você a assistir todos os vídeos, deixar aquele joinha né? e contribuir com a gente nesse sentido: comentário, joinha, é inscrição, compartilhamento para o YouTube entender que o canal é relevante e que esse assunto deve ser entregue a mais pessoas. Então, assim, gostou, curta e compartilha. E eu vou ficando por aqui, no zumbido das abelhas, e agradecendo a cada um de vocês que assistiu o vídeo até aqui. Que Deus abençoe você, a sua família e o seu meliponário. E até o próximo vídeo do canal 100% Abelha Sem Ferrão, se Deus quiser, nesse mesmo horário e nesse mesmo canal. Fui!